E aí, seus top, aqui é o AJ e bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. E olha só, antes de tudo, eu queria pedir pra vocês um favorzinho, que é pra me seguir no Instagram. E hoje é AvaritiaMod, ou seja, você curte pra caramba, eu sei, todo mundo gosta. E de tarde vai sair um vídeo de Pokémon. Então, se você tá vendo esse vídeo aqui, não esquece que de tarde tem que passar aqui às 3 horas pra ver o vídeo de Pokémon, tá bom? Ou se você tá assistindo depois das 3, passa aí igual, porque você vai ver o vídeo de Pokémon, que tá bem legal. Ok, e segunda coisa, passa no vídeo do meu irmão, que tá o link aí, ó, o segundo link da descrição, é muito importante, tá bom? E se inscreve nesse canal se você não for inscrito, tá bom? E olha só, vamos lá, me segue no Instagram, que eu quero ver todo mundo me seguindo lá, ok? E bora pro vídeo, pessoal! Ok, pessoalzinho, já estamos aqui no Minecraft, e hoje eu perdi meus itens, não perdi, está tudo aqui, porque eu não lembro o que eu estava fazendo, né? Eu simplesmente não lembro a última coisa que eu fiz aqui. E o pessoal, um cara comentou assim, AJ, faz um bloco da estrela do Nether. Deixa eu ver se tem como fazer bloco disso, cara. Não tem como fazer bloco da estrela do Nether. Cara, o quão legal ia ser se desse pra fazer um bloco da estrela do Nether, né? Ia ser muito bacana. Ok, então, olha só. Pessoal, vamos fazer o seguinte. Hoje a gente tem muita coisa pra fazer, né? Então, primeiro vamos dormir, que tá tarde. Vamos dormir, tá tarde, vamos dormir aqui, ó. Ok, e vamos lá. Pessoal, eu quero que todo mundo já deixe seu like aí, tá bom? E o pessoal, eu vi muito comentário do pessoal falando que meu cabelo tava feio, cara. Aí eu fiquei tite, né? Mas olha só, isso foi uma das últimas vezes. Próxima vez, eu não... Quer dizer, próxima vez não. Eu não vou mais cortar o cabelo assim, tá bom? Eu vou deixar ele bonitinho da próxima vez, pra vocês verem. Ok, e o pessoal falou pra eu pegar a Big Bertha, pessoal. Que é só... A Big Bertha não, aliás. A Royal Guardian, eu acho. Sei lá, eu não entendo muito desses... Do War Spawn, gente. Então, eu preciso muito da ajuda de vocês pra entender um pouco, às vezes, né? Ok? Então, é o seguinte. O pessoal falou pra eu ir de atrás da Royal Guardian. Que eu só teria que ir no mundo da... Eita, faltou aqui. Eu só teria que ir lá no mundo da... Daquele outro... No outro mundo lá, como é que chama? É o... Da Formiga Marrom, que eu acabei de matar, vocês viram? E aquele mundo ali, ele iria me ajudar, porque eu ia pegar, era só eu chegar lá e pegar em algum baú. Eu não lembro agora qual que era certinho, mas eu teria que só ir lá, tá bom? Nossa, minha garganta quase falhou agora e eu fiquei com medo, cara, fiquei com deveras medo. Vamos lá então, olha só, é o seguinte, eu já quero que todo mundo vá deixando o seu like aí, porque o like, se você não sabe, é muito importante pra mim, me ajuda pra caramba. O vídeo começa, o pessoal que tá assistindo outros vídeos começa a recomendar pra eles, né? E isso me ajuda muito. E então, é o seguinte, deixa seu like aí pra ajudar o canal a crescer, tá bom? Se você assiste os vídeos e fala assim, ah, nem vou dar like, cara. Então, é o seguinte, você tem que parar com isso, cara, e assiste os vídeos e deixa o like, tá bom? Que é muito importante, ajuda os youtubers que você mais gosta, tá bom, gente? Então, é o seguinte, eu já vou continuar aqui, porque hoje eu tenho isso aqui, eu tenho uma missão especial, né, cara? Todo dia no AvaritiaMod, uma missão especial, né, cara? Então, se você já sabe, você adora Avaritia, já vai deixando seu like. E vamos lá pra esse vídeo agora. A gente tá fazendo isso aqui. Eu fiz o Ultimate Steel. O que que falta? É o Meatballs. Ok, falta isso aqui, cara. É o Meatballs que falta, cara. E eu tô sem nenhum, cara. Eu tô sem nenhum. Porque falta... Agora falta de tudo pra mim. Falta a carne de galinha e falta a carne de porquinho, né? De porquinho eu sei que tem pra lá. E, caraca, eu vou ter que fazer tudo isso aí, vai demorar pra caramba, né? O pessoal falou pra eu fazer uma plantação maior. Então, eu vou provavelmente fazer uma plantação maior. Logo, logo, né? Óbvio. Agora não dá pra fazer, porque, bom, a gente tá ocupado numa missão especial. Ó, tem porquinho aqui já, já pegamos os porquinhos. Tadinho dos porquinhos, né? Já chegamos dando a paulada nele. Agora eu não sei onde é que tem mais, não. Ah, tem uns por ali. E eu tenho que ir de atrás de galinha, cara. Eu vou ir de atrás de galinha. E já já, né, óbvio. Agora também não é o nosso momento de pegar galinha, né, pessoal. Mas ok, a gente tem que ir atrás disso. Temos que pegar várias coisinhas, vários itenzinhos, né. E que os porquinhos não estão deixando a gente pegar aqui, não. A gente não estão deixando a gente pegar, não. E olha só, o vocês querem, o que que vocês querem que eu faça, pessoal. O pessoal tem dado várias dicas. E eu vi gente falando, ah, Jota, você não liga para os inscritos. Você não liga para o que os inscritos falam nos comentários. E cara, isso não é verdade, cara. Vocês que comentam aí sempre, eu sempre vejo vários comentários. E os comentários sempre me dão dicas do que fazer aqui, né? E tanto que, até comentei no começo, né, que o pessoal tinha dito da como chama? Da Royal Guardian, né? Então, eu
vi isso nos comentários, cara. E eu tô sempre assim, cara. É sempre assim com os comentários de vocês. Então, deixe seu comentário, a sua dica aí que você tem pra me dar, que eu vou agradecer demais, tá bom, pessoal? Ok? E agora eu vou terminar de pegar umas carnes aqui, de porco, tanto de galinha. Então eu vou ter que procurar galinha, cara. E eu já vim, pessoal, tá bom? É bem rapidão, gente. Acho que eu já vou até pra casa depois que eu pegar, né? Ok, vamos lá. Ok, pessoal, já estamos aqui. E, mano, eu consegui pegar muita coisinha aqui pra gente se preparar já, né? Eu aproveitei e peguei isso aqui que era muito importante, ó, pessoal, que era a carne de coisinha ali. E peguei também os galinha e tal, tudo bonitinho. E alguns peixezinhos aqui também, né? Os peixes são os que mais demoram, então eu aproveitei e dei uma agilizada nisso. Ok, falta o fragmento de disco, que eu não lembro onde tem, mas tem por algum lugar aí. Ok, e se... Mano, pera aí. Disco. Mano, eu tenho que achar ele em algum lugar e eu não sei aonde que vai ter ele, cara. Eu tinha ele em algum lugar, agora eu não sei mais. Eu lembro que eu consegui no primeiro episódio, cara. Eu consegui no primeiro episódio e, mano, eu não tô afim de fazer tudo aquilo de novo, galera. Então, pera aí. Mano, eu vou ter que muito abrir umas Lucky Blocks. Ok, pessoal, deu uma travada aqui, mas eu consegui fazer algumas Lucky Blocks aqui, tá bom, gente? Eu me preparei um pouco, né? E olha só, pessoal, é o seguinte, a gente já tinha alguns itens ali prontos pra fazer Lucky Blocks, enfim. E vamos lá agora, já que a gente precisa muito de pegar disco, ok? Então, nesse vídeo, a gente vai tentar pegar discos pra fazer o fragmento lá, junto com a Lucky Block, beleza? Ok, então vamos pegar uns discos aqui. Eu tô abrindo longe, como vocês sabem já, porque dá muito medo de quebrar o meu mundo, beleza, pessoal? Olha só, veio isso aqui. Isso aqui não vai mudar nada na minha vida, a não ser isso aqui, ó. Essas batatinhas aqui, não, essas batatas aqui. Ok, então vamos jogar essas fora, que eu não quero. E, ok, vamos lá. E vamos continuar abrindo isso aqui. Ok, armadura de cavalo, não quero, não é muito importante agora. Ok, um peitoral de... Não, aquilo ali era bom, mas eu não quero. Beleza. Ok, ó, disco, galera. Conseguimos discos, finalmente, cara. Finalmente, conseguimos disco. E, ó, mano, acho que é uma das poucas vezes que eu consigo pegar as coisas assim em vídeo. Sim, em vídeo, aliás. Porque normalmente eu pego sem gravar, cara. E isso não é muito bom, eu gosto de mostrar pra vocês tudo que eu tô fazendo. E o pessoal falou o seguinte, ó, calma, deixa eu matar essa bruxa aqui. Beleza, calma, os porquinhos. Não, vou matar os porquinhos assim, ó, calma. A gente já pega vários porquinhos. Ok. Ai, não, eu matei o coisa. Não era pra ter matado ele. Mano, eu matei ele, não era pra ter matado. Eu queria falar com ele, cara, na verdade. Não. Não. Tá, eu acho que tá... Ah, ferrou. Calma aí, gente, eu tô no escuro. Eu tô no escuro, vamos pra casa aqui. Enquanto a gente vai pra casa, a gente só vai indo, cara, porque tá horrível isso. Isso aqui iria nascer um monte de mob, mas não nasceu porque eu botei pra não nascer mobs. E isso é ótimo. Ok, vamos lá. Mano, que horrível. Ok, tudo bem, só vamos pra casa. Que a gente conseguiu o disco, ó, nasceu aranha, na verdade. Como assim, cara? Não era pra nascer mobs. Ok, vamos fazer o seguinte. Vamos matar esses mobs. Ok, vamos matando alguns mobs que a gente conseguir. Porque agora a gente vai lá pra casa dormir. E a gente precisa dormir, na verdade. Porque eu não gosto de mobs, cara. Não gosto, vocês sabem disso. Ó, calma. Beleza, matamos alguns. Ok, vamos lá, matamos alguns. E vamos pra casa matar mais esse aqui. E vamos lá dormir. Vamos tentar dormir, porque agora é muito importante que conseguimos. Conseguimos, pessoal. E olha só, eu quero que você deixe seu like aí, porque é muito importante, beleza? É muito importante mesmo, ok? E agora a gente pode fazer isso aqui. E no próximo vídeo a gente vai ficar abrindo mais Lucky Blocks, ok? Ó, deu pra fazer dois, né? Porque falta Ultimate Steel. Mano, isso aqui tá muito complicado, cara. Tá muito complicado pra gente fazer esse Infinity Block, cara. E tá levando vários vídeos pra gente fazer esse Infinity Block, cara. Mas ok, vamos lá fazer o seguinte. Eu vou fazer mais disso aqui, eu vou ter que pegar as coisinhas lá. Mas eu vou fazer isso no próximo vídeo, que vai sair domingo, tá bom? Então, fica... Eu espero que você curta aí, porque domingo a gente vai fazer isso aqui e vai ficar bem bacana, tá bom, gente? E lembrando, todo dia eu tô postando vídeo de Pixelmon,
né, de Liga XYZ, e Avaritia, tá bom, gente? Ou alguma outra coisa. Então, deixa o seu like aí, porque é muito importante. Eu espero que vocês acompanhem aí, tá bom? E, galera, é isso aí. Valeu, até o próximo vídeo, pessoal. Passa no vídeo do meu irmão e também passa no link da descrição aí que tá com o meu Instagram e me segue lá, tá bom, gente? Então, até mais. Falou, pessoal. Até o próximo e valeu. Tchau, tchau, gente.